Top 3 momentos mais épicos do anime. Número 3. Este Mamão Evisu aparecer um azado frente a um grupo de chorros. Aí está, aí está, aí está, aí está. Lo más preciado que tiene la Argentina de acá de Alberdi, Willy Maggio va a ser aparecer ni más ni menos que un azado. Número 2. Este cordobês de la concha de la Lourez é o mesmo de os avisandoles que aplaudem ao puto rival. É barraca! É barraca! Estão aplaudindo ao rival! Menciones honoríficas. Estos jogadores de la riconcha de sua madre salen com um muito bom puto estilo. Número 1. Este gordo será para sempre Y por toda a eternidade no de luz inchas de central mais mamadizimo del puto universo. Puto!